Boa noite a vocês que nos assistem na TVPT mais uma vez. Hoje a gente vai tratar de um tema muito importante e ao mesmo tempo muito triste, trágico até, né? Que é o caos do meio ambiente, a tragédia ambiental que o Brasil vive nesse momento. Quem vai participar dessa conversa é a deputada professora Rosa Neide, que é deputada pelo Partido dos Trabalhadores em Mato Grosso, coordenadora da Comissão Externa da Câmara dos Deputados, que acompanha as queimadas nos biomas brasileiros. E também o Roberto Vizentim, que é ex-presidente do ICMBio, ambientalista e assessor da bancada do PT na Câmara dos Deputados. Boa noite para vocês dois. Boa noite. Tá certo. Bom, antes da gente começar a nossa conversa aqui, de eu começar a fazer os questionamentos, a gente sempre apresenta os últimos números da pandemia, essa outra tragédia que o Brasil vive ao mesmo tempo, né? Então, de acordo com o último balanço apresentado pelo governo federal, o Brasil tem hoje 148.228 mortes provocadas pelo coronavírus. A gente presta condolências às vítimas e às famílias das vítimas do coronavírus e lembra sempre que esse número, que tem esse tamanho todo, é um enorme parte resultado da irresponsabilidade do Jair Bolsonaro e de muitos daqueles que o acompanham no discurso político, né? Ainda de acordo com o Ministério da Saúde, o Brasil tem um total de 5.649.000 casos confirmados de coronavírus. Até agora, esse número é subnotificado, a gente já falou isso milhões de vezes, né? Bom, mas agora para a gente tratar aqui da questão ambiental, começando pelo Pantanal, que já, segundo a Folha de São Paulo, hoje já perdeu acho que 26% da sua área, só em setembro foi algo como 16%, se não me engano. Então, eu queria começar essa conversa perguntando para a deputada professora Rosa Neide, qual é o trabalho da comissão externa que a senhora coordena e o que foi constatado até agora com relação ao Pantanal? Eu sei que vocês fizeram uma visita no local, claro, você mora no Mato Grosso, está, né, próximo da região, pode falar para a gente melhor do que ninguém também, mas também especificamente o trabalho da comissão. Pedro, a comissão, na realidade, ela foi criada na necessidade apresentada pela tragédia que nós de Mato Grosso e o povo brasileiro, de uma forma geral, estava acompanhando. Na medida que o país, mesmo tendo as informações antecipadas do INPE, por exemplo, demonstrando que 2020 seria um ano que já indicava essa tragédia, porque nos últimos 10 anos a escassez de chuva, o aumento da temperatura global, tudo vai indicando, né, maiores possibilidades de incêndio. Então, o país já tinha os dados, o estado de Mato Grosso também tinha os dados, e não foi feito nada antecipadamente, não foi feito nenhum planejamento que pudesse evitar a tragédia que ora nós estamos vivendo. Então, a comissão, na realidade, nasceu da discussão que a gente fez na bancada do Partido dos Trabalhadores, foi informando a bancada do que estava acontecendo aqui no estado, assim como o deputado Wander pelo Mato Grosso do Sul. E aí tomamos a iniciativa, junto com a liderança, de comunicar à mesa da Câmara a necessidade de fazermos estudos, nos debruçarmos sobre a situação. E aí o nosso líder, deputado Enio, através de um requerimento que eu apresentei, fez a proposição à mesa da Casa, que em 24 horas tomou todas as providências legais, publicou e a comissão externa foi formada. Todos os parlamentares que estão na comissão, solicitou a entrada através dos seus líderes, todo mundo muito atento, e logo no início fizemos também a solicitação de que pudéssemos ter uma imersão no Pantanal, uma diligência, né? O nosso amigo aqui, Roberto Vizentim, que é ex-presidente do ICMBio, está aqui conosco, esteve também
no Pantanal, veio antes, fez uma visita precursora, e depois os deputados, né, deputado Nilton Tato, deputado Paulo Teixeira, deputado Rodrigo Agostinho, que é o presidente da Comissão de Meio Ambiente na Câmara, deputado professor Israel, do Distrito Federal, deputado doutor Leonardo, aqui do Mato Grosso, e junto comigo fomos para o Pantanal, passamos o dia 19 de setembro inteiro no Pantanal, dia 20, falamos com todas as pessoas, representações das pessoas que vivem no Pantanal, tivemos a oportunidade de avaliar de perto com as pessoas e lá na base, no comando, onde acontece o embate dos poucos brigadistas e bombeiros que estão lá, tentando apagar o maior incêndio da história do Pantanal. Então, a comissão, depois desse trabalho, dessa imersão, já fizemos um plano de trabalho, fizemos uma primeira reunião com toda a comissão, discutimos um plano de trabalho e colocamos imediatamente o plano em ação. Já amanhã faremos a 8ª audiência pública. Já ouvimos especialistas de universidade, ouvimos a Embrapa, ouvimos o INPE. O INPE trouxe dados, né, que dá para você olhar e já perceber que o Brasil tinha todos os elementos para evitar a tragédia e não fez nada. Antecipadamente, não tomou nenhuma precaução com as indicações de que nós teríamos o incêndio. O incêndio iniciou, o INPE estava acompanhando passo a passo, tem imagens que são imagens do próprio INPE, geradas pelo próprio INPE, imagens da NASA, que o INPE também trabalha, e a base que está instalada em Mato Grosso, não choveu. Algumas chuvicas aqui e ali, que não para fogo, não tem como atacar o incêndio que está instalado em todo o Pantanal. Então, a comissão externa vem ouvindo dos mais diversos especialistas do país, assim como as comunidades tradicionais que vivem no Pantanal, ribeirinhos, né, remanescentes de quilombos, povos originários, indígenas, que vivem no Mato Grosso e no Mato Grosso do Sul. Também pessoas da área do turismo, fazendeiros, os sindicatos, os mineradores, todas as representações que estão no Pantanal e as maiores autoridades com estudos sobre o Pantanal, a comissão já ouviu. Ouvimos o Ministério do Meio Ambiente, ouvimos o Ministério da Justiça, ouvimos o Ministério da Defesa, ouvimos a Polícia Federal, acolhendo todas as indicações dos parlamentares no sentido de que a comissão possa dar uma resposta ao país, possa dar uma resposta ao estado de Mato Grosso e Mato Grosso do Sul, e que a gente continue no nosso trabalho para evitar a tragédia anunciada para o próximo ano. Nós sabemos que as chuvas serão escassas também, que as temperaturas continuarão altas e que nós temos todos os indicativos que, se não planejarmos antecipadamente, teremos a nova tragédia neste momento já anunciada. Então, estamos trabalhando muito, Pedro, para contribuir para que a tragédia não continue e a tragédia não aconteça nos anos vindouros. Obrigado, deputada. Bom, Roberto Vicentim, eu não sei se você tem algum complemento para fazer com relação à fala da deputada, mas eu queria aproveitar, dentro do que ela disse, ela falou sobre a questão de que o governo, o Brasil, tinha as ferramentas necessárias e não as utilizou. E o senhor é ex-presidente do CMBio, eu queria que talvez o senhor pudesse falar para a gente sobre por que que não houve esse uso, qual é o que está acontecendo com relação a esse CMBio, qual é o desmonte que está sendo feito dos órgãos de fiscalização, né? E se essa destruição ela é só graças a essa não política ambiental, né? Ao discurso do presidente que é responsável, ou se tem também um incentivo, né, a destruir? Pedro, eu diria que não apenas a negligência, nesse caso dos incêndios, do Pantanal, da Amazônia, em todos os biomas, enfim, mas também todo esse desmonte que a sociedade brasileira está testemunhando das instituições ambientais do nosso país, construídas ao longo das últimas décadas,
é uma política deliberada, não é apenas uma negligência. O governo Bolsonaro não é apenas omisso em relação às suas responsabilidades com a política ambiental. É um governo proativo, porque no discurso e na prática ele incentiva práticas e atitudes ilegais. E é por isso mesmo que, por outro lado, ele algema, persegue, desmonta, dificulta a ação dos órgãos ambientais. Pois é, no final das contas, coerente. Por um, ele faz um discurso de incentivo e, por outro, impede que a fiscalização haja e atue para, naturalmente, punir quem está por trás desses crimes ambientais. Por isso, não se trata apenas de uma situação de omissão. E esse governo, não somos nós que o dizemos, conjunto de organizações da sociedade civil, mundo jurídico, já apresentou ao Tribunal Penal Internacional denúncia por ecocídio. Ecocídio é um crime tipificado, inclusive, na própria legislação brasileira, a partir dos acontecimentos de Brumadinho, Mariana, os projetos que foram aprovados na Câmara dos Deputados, tipificam o crime de ecocídio, que tem a ver exatamente com um tipo de conduta, de prática, de ação, em que leva ao fim e ao cabo a devastação da vida natural e também das comunidades. Olha que a professora Rosa Neide já disse aí, ela é testemunha ocular do que é que está acontecendo no Pantanal, mas não só no Pantanal. Na própria semana que a diligência se dirigiu à Transpantaneira, foi possível checar em loco o deslocamento de populações de algumas aldeias indígenas do entorno do Pantanal e uma série de relatos sobre as consequências para a saúde, né, para a saúde pública. Por essa razão, também, o próprio deputado Padilha, que faz parte da comissão coordenada pela deputada Rosa Neide, já solicitou justamente uma audiência pública para tratar dos efeitos e das consequências para a saúde pública desses incêndios. Então, essa é, em resumo, a situação dramática que nós estamos vivendo. Um governo que não é apenas antiambientalista, mas implementa deliberadamente uma política que gera, no final das contas, ampliação das práticas e dos crimes ambientais. E por isso que os órgãos ambientais estão maniatados, impedidos, na sua plenitude, de agirem, não é? Justamente para permitir que essa situação de desconstrução das instituições ambientais do país seja levada a cabo. Tá certo, obrigado. Bom, eu queria fazer agora uma pergunta a vocês dois, queria ouvir o que vocês dois tinham a dizer, que é o seguinte, a gente falou aqui que a postura do governo Bolsonaro ela é antiambientalista, irresponsável, está sendo acusado de ecocídio, o que é uma coisa, né, que todos nós podemos ver, só não ver quem não quer. Mas a minha pergunta é a seguinte, essa perda sem precedentes, né, perda para nós, significa ganho para alguém. E eu quero saber, interesse de quem essa destruição toda, né? Porque me parece que o governo Bolsonaro atende ao interesse de alguém que permanece oculto aí. Fique à vontade para ver quem vai responder primeiro. Pode ser, deputado. Obrigado. Pedro, a gente percebe, eu acho que o Roberto até fez menção a isso, no primeiro momento passa a impressão que é uma política desorganizada ou uma falta de política com relação à questão do meio ambiente. Não, é uma política deliberada mesmo, né? O primeiro sinal em 2019, logo que o governo assumiu, foi o desmonte dos órgãos de fiscalização. A gente lembra do presidente Bolsonaro, antes de ser presidente, fazendo um enfrentamento com um profissional da fiscalização do Ibama, porque ele estava pescando no lugar errado e o fiscal o abordou. Então, isso parece que já virou uma marca. Ele, ao entrar, disse, agora vou acabar com isso, né? Agora faço vocês, agora
a política vai ser outra. Está sendo outra mesmo, né? Hoje eu ouvi um dos palestrantes que estavam conosco na audiência dizer: o governo mostra para a sociedade um sinal invertido. Então, o sinal do governo é altamente captado para o interesse de alguém. Quando, ano passado, se instituiu o Dia do Fogo, e o Dia do Fogo foi uma coisa planejada, imagina uma coisa orquestrada em vários estados do país, no Amazonas, no Pará, em Mato Grosso, né? Todo mundo, em Rondônia, todo mundo queimando ao mesmo tempo. Até nós perguntamos à Polícia Federal, esse ano não teve o Dia do Fogo no Pantanal? Porque há muitas imagens mostrando fogo simultaneamente em vários locais. Então, o fogo aqui também, Pedro, acaba sendo um negócio. A quem serve este negócio, né? A quem serve, por exemplo, diminuir pastagens e criação de gado no Pantanal, no modelo mais tradicional, e queimar totalmente, fazer grandes derrubadas na floresta amazônica e na área de Cerrado, para fazer pastagens que o investimento é menor e o lucro é maior. Então, tem foco. Para quem serve as queimadas? Qual é a direção? Né? O presidente da República veio a Mato Grosso enquanto o Pantanal estava em chamas. E ele veio lançar e abrir o plantio de soja no estado. Ele estava de avião, ele estava a alguns quilômetros da área que estava em chamas e nem sobrevoou. E ele disse, enquanto tem alguns focos de incêndio no Pantanal, eu tenho que preocupar com o agronegócio, porque aqui sim dá lucro. Foram palavras, nos moldes do que eu estou dizendo, com as palavras dele, foi isso a mensagem, foi esta a mensagem. Então, desmontar, assorear os rios, né? Deixar que, por exemplo, autorizar mais de 200 PCH ser construída ao longo do Rio Paraguai. Então, tudo isso tem foco, tudo isso tem planejamento, tudo isso está direcionado a quem faz de usar o fogo para destruir um negócio. A madeira irregular que sai dos estados aqui, as relações entre os biomas que não são olhados neste momento, né, porque os órgãos de fiscalização estão totalmente desmontados. Então, isso é uma política, isso é uma decisão, isso é uma determinação governamental, e a gente sabe quem ganha. Hoje, aqui no estado, o estado de Mato Grosso é o maior produtor e exportador de grãos do país. A gente já vê muita gente do agronegócio temendo as palavras do presidente da República, com medo dos sinais do exterior, de outros países que importam grãos do Brasil, especialmente do estado de Mato Grosso. Então, tem o outro lado, o lado equilibrado, quem planta, exporta com responsabilidade, e tem um grande grupo, né, coordenado pelo atual governo, que pensa em ganhar. Destruição da natureza é negócio lucrativo para alguns. Se a gente olhar o modelo de agricultura da Europa, da Ásia, da própria América do Norte, e olhar o nosso modelo, a quem serve o nosso modelo? Nós plantamos e exportamos para alimentar quem e onde? Então, está claro, tem direção, tem política planejada, e assim, colocar fogo, destruir, é uma política, e é isso que nós estamos vivendo neste momento. Obrigado, deputado, aqui eu vi o Roberto Vicentinho também. Pedro, a política ambiental do governo Bolsonaro serve essencialmente a determinados grupos econômicos que fazem parte da base de sustentação política e ideológica desse governo. O ministro Salles, ele foi escolhido nas sombras do Ministério da Agricultura numa articulação política envolvendo o senhor Naban Garcia, imagine, secretário fundiário, né, desse país, uma das mais expressivas e repugnantes lideranças da antiga UDR, hoje transmitida com uma roupagem diferenciada, mas que mantém as mesmas práticas, né, em relação à questão da terra nesse país, e com a conivência e com a benção da senhora Tereza Cristina, ministra do Meio Ambiente, ou, perdão, ministra da Agricultura, mas que põe, poderíamos dizer também, sem ironia, ministra do Meio Ambiente, na medida em que o Ricardo Salles é absolutamente subordinado. Ele se
ele serve a isso, né? Implementar uma política ambiental atrelada aos interesses de uma política agrícola e fundiária que é essencialmente predatória. Então, se é verdade, como diz a deputada Rosa Neide, que nós testemunhamos a emergência de segmentos empresariais que contestam essa política, porque ela é nociva aos próprios interesses econômicos da agricultura, da pecuária, de outros setores empresariais do país, é necessário, ao mesmo tempo, cobrar desses setores uma atitude mais proativa. Porque a atitude que esses setores que começam a ter algum incômodo em relação à política ambiental do governo Bolsonaro é uma atitude de passividade. E eu diria até mais, um certo oportunismo, porque se no discurso há uma unanimidade de que não é necessário mais desmatar, não é necessário mais avançar a fronteira agrícola, seja no Cerrado, seja no bioma, na prática, esses setores se beneficiam da devastação, porque a cada hectare desmatado, queimado, destruído, passa a ser incorporado, né? Acaba sendo incorporado no mercado, quando não apropriado a partir de um processo de violência que expropria áreas consolidadas de agricultura familiar, de comunidades tradicionais, de povos indígenas. Não é por outra razão que há toda essa investida contra o próprio ICMBio, fragilizando o órgão que é responsável pela gestão das unidades de conservação. E também em relação à FUNAI, porque as unidades de conservação, elas estão na mira desses setores mais predatórios, que não têm limite. Eles olham para essas áreas, inclusive as terras indígenas, e só percebem uma possibilidade de expandir a qualquer custo a área de produção. Então, nós devemos sim reconhecer que existem contradições, mas devemos, ao mesmo tempo, cobrar uma atitude mais responsável, mais proativa e mais corajosa desses setores. Afinal de contas, se nos governos passados, substancialmente nos nossos governos, Partido dos Trabalhadores, né, nós havíamos tomado uma série de medidas, instrumentos de planejamento, de ordenamento, de gestão do território, como, por exemplo, o zoneamento agroecológico da expansão da produção da cana-de-açúcar, um verdadeiro passaporte verde para a produção de etanol no nosso país. Pois esse governo, uma das suas primeiras ações foi justamente revogar esse zoneamento, revogar um decreto do presidente Lula, comprometendo, ferindo os interesses comerciais do setor sucroalcooleiro. Então, né, as organizações, as entidades que representam esse setor não se revoltam, não se manifestam, não assumem uma atitude corajosa no sentido de denunciar e exigir a manutenção desses instrumentos que dão sustentabilidade, segurança, inclusive para a questão comercial. Então, essa é, infelizmente, a realidade. Uma política ambiental, um ministro que despacha de acordo com os interesses do senhor Naban Garcia e da ministra da Agricultura, transformando, infelizmente, o Bloco B da Esplanada, sede do Ministério do Meio Ambiente, num puxado do Ministério da Agricultura e de outros ministérios, quando se trata, por exemplo, da questão mineral e assim por diante. Tá certo. Vocês já acabaram adiantando a questão, né, dessa pequena divisão que existe dentro do agronegócio, embora seja mais, vamos dizer, uma questão de posição pública do que propriamente de ação, né, como o Vicentinho deixou claro. Mas a gente sabe que, além disso, existem grupos de empresários de outros setores que têm pressionado pelo fim do desmatamento, tentado fazer uma certa defesa desse New Green Deal, o Green New Deal, né, e tal. Mas eu queria saber o seguinte: essa pequena pressão desses grupos de empresários que visitou as páginas
dos cadernos de economia dos grandes jornais por algum período, hoje já está bem menor, né? Até mesmo a questão da tragédia ambiental está bem menor. Mas eu queria saber, deputada, como é que isso é recebido no Congresso Nacional? Se existe ali dentro alguma preocupação, até mesmo a gente vê a pressão da União Europeia, da comunidade internacional. A gente sabe que a maioria do Congresso é conservadora, é ligada a esse empresariado oportunista, explorador, mas a senhora vê algum tipo de movimentação, de discussão sobre o tema ganhando corpo de alguma maneira ou não? Pedro, eu que estou pela primeira vez na Câmara dos Deputados, conheci um pouco essa relação, mas agora estou vendo mais de perto. A gente tem na Câmara e no Senado a representação de grupos, né, econômicos do país e muito pouca representação dos trabalhadores. Quando a gente diz tem a bancada da bala, da bíblia, do boi, né, a bancada do agro, do boi, que se junta, são bancadas enormes, né? E a gente chama, cadê a bancada dos professores, por exemplo, que eu estou lá, e aí a gente vê, cabe um automóvel, né? Então, a gente tem representações na Câmara que não são as representações da população brasileira em si, mas dos grupos econômicos. Acho que o Roberto colocou bem, as pessoas, como estão se aproveitando dessa situação, tiram proveitos individuais, estão navegando muito bem nessa questão, neste momento, porque com dólar alto e a exportação em dólar, então faz com que as pessoas, mesmo as que estavam nos meios de comunicação fazendo a crítica, quanto mais o dólar subiu e esse pessoal ganhou dinheiro, mais a crítica ficou mais abafada, né? Mas, assim, eu posso dizer, eu transito muito bem entre os grupos, a bancada de Mato Grosso, uma bancada muito ligada ao agronegócio. Eu vejo por parte de muitos, né, a fala interna, fazendo a crítica, entendendo exatamente o que está acontecendo, fazendo a dosagem, olhando o que o restante do mundo está vendo e pensando. Parlamentares que viajam para a Europa, especialmente para acompanhar feiras, discussões, seminários, congressos, e perceberem o que está acontecendo e onde estão pisando, e começam a influenciar. A gente está vendo aí o movimento do Centrão, as atitudes do presidente, a preocupação com a fala pública do presidente em qualquer lugar. Então, assim, as pessoas querem ganhar dinheiro e sabem o que compromete o ganho de dinheiro. E aí, no meio desse emaranhado todo, você tem pessoas responsáveis. Em todo lugar tem gente responsável. Tem gente preocupada, de fato, né? Esse número é muito menor do que o que deveria ser. Mas a gente tem lideranças, tem pessoas que estão se dando bem neste momento. Nós estamos no ano eleitoral, as pessoas pesam isso, né? As relações que estabelecem com o governo, os investimentos que fazem nos seus candidatos. Então, isso faz com que seja um ano mais abafado. Mas as pessoas que exportam, os grandes exportadores, os milionários deste país, eles sabem onde pisam. E aqui, para dar um exemplo muito específico, em qualquer reunião pública a gente ouve, olha, Mato Grosso é um dos estados que mais preserva. Nós temos mais de 60% da área do estado preservada. Aqui é quase 1 milhão de quilômetros quadrados, muito pouco para a gente ter 1 milhão de quilômetros quadrados. Então, mas por que as pessoas dizem isso? As áreas que estão preservadas são exatamente, a grande maioria, as áreas indígenas. E a ganância é tão grande que as pessoas fazem o discurso para fora que o Estado tem área preservada, que isso é importante na hora de dizer para fora, mas aqui na política interna a gente vê a luta desenfreada para tirar o indígena, empurrar o indígena e plantar na área indígena e assumir as terras públicas que estão aqui. Quantas pessoas acampadas há 10 anos, mesmo na época do nosso governo, fazendo embate judicial para assumir a terra, e a terra é pública, e os grandes grileiros em cima da terra, terras caríssimas, um hectare tem valor de ouro, a peso de ouro, sendo vendido, sendo que são terras públicas. Então, assim, o jogo do interesse é muito forte. Clareza do que está acontecendo no país, clareza das questões ambientais, as pessoas todas têm. Mas eles vão equilibrando. É como agora. Vão tentando fazer um pacto aí com São Pedro para ver se chove
e gasta pouco no investimento do combate aos incêndios, né? Mas em um momento a destruição vai aparecendo, porque não tem como fazer esse pacto a vida inteira. Então agora o dólar está alto, para que criticar se nós estamos ganhando mais? Então, assim, no Congresso também é assim. Então, o grupo que está lá representado, ele está, neste momento, navegando nessa situação de quanto mais, melhor. Estamos ganhando muito, porque estamos produzindo em real, internamente, estamos exportando e ganhando dólar à vontade. Tá certo. Obrigado, deputado. Eu vou fazer uma pergunta para o Roberto, mas que depois eu vou estender também para o deputado, que é o seguinte, o que seria necessário para que a gente tivesse no Brasil o fim dessa não apenas a diminuição, mas para que a gente conseguisse atingir o fim dessa disputa inconsequente pela terra baseada nessa ganância desenfreada que, na verdade, não gera distribuição de riqueza, porque todo mundo sabe que o grande agronegócio é todo cheio de maquinário e não encontrar, nem gera emprego, nem gerar emprego não gera, né? O que seria necessário construir no país? É o quê? Seria necessário fazer, possibilitar mais diálogo ou aumentar a política de penalização de quem comete os desmandos? O que é necessário? É necessário um novo satélite? Qual é a... Eu diria que é necessário, fundamentalmente, retomar o projeto democrático de desenvolvimento que foi interrompido com o golpe que destituiu a presidenta Dilma. É disso que o Brasil precisa. E o Partido dos Trabalhadores acabou de lançar um plano de reconstrução e transformação do Brasil, restabelecendo as grandes vias para resolver os dilemas do desenvolvimento do país da forma que você sugere, como quais seriam realmente os caminhos, as alternativas, Pedro. Não há nenhuma possibilidade de que haja uma reversão dessa trajetória de apropriação devastadora dos bens comuns, das terras públicas, da nossa biodiversidade, né? Se não desapegarmos esse governo Bolsonaro do poder. Essa é a questão fundamental. Você pode, inclusive, trocar para atender às pressões internacionais desse, aquele setor, o ministro Salles, assim como foi trocado o ministro da Educação, mas, essencialmente, o presidente Bolsonaro que impõe esse tipo de política e que provoca, né, o acirramento das contradições e dos conflitos no país. Não, ele deu a trajetória da política ambiental e de tudo que está acontecendo nesse país. Tá certo, obrigado, Roberto. Deputada, por favor. Pedro, eu, além dessa questão atual que o Roberto indicou, eu faço um olhar mais na história do nosso país. A gente gosta muito aqui internamente, o país, principalmente os mais abastados, de olhar a história americana, e eu vejo muito isso lá no Congresso, na Câmara dos Deputados, deputados que usam a tribuna para falar nos Estados Unidos, né? E fazer referência aos Estados Unidos. Então, tem coisa boa nos Estados Unidos, realmente, eu gostaria que nós fizéssemos referência. Por exemplo, os Estados Unidos fez a reforma agrária em 20 de maio de 1862. Os Estados Unidos estabeleceu quantitativos de terra e não tem os latifúndios, né? Nem depois de 2 séculos, eles não têm o modelo de latifúndios que nós temos aqui. Nós dissemos que libertamos os escravos em 13 de maio de 1888, depois dos Estados Unidos já terem discutido e feito uma reforma agrária em seu país. Então, quando os negros que vieram para cá deram a vida, o sangue, o suor, vieram tragicamente para o Brasil, arrancado de seu povo, de suas terras, e aqui trabalharam muito, muito para construir a agricultura brasileira, no dia que a lei disse, olha, agora vocês estão livres, seria a hora exata do Brasil ter distribuído terras
a esta população que já trabalhava na terra, para que eles pudessem ter o equilíbrio, as suas vidas, tivessem iniciado um novo modelo de país e de vida. Muito pelo contrário, eles foram vagar e foram encontrar, que se tornou favelas depois, né, nas periferias, os espaços para morar inadequadamente, para sobreviver. Então, a nossa história é uma história de negar sempre aquele que mais precisa um direito. E o direito à terra foi extremamente negado. Então, a terra virou elemento de cobiça, né? Nós somos filhos de um país agrário. As pessoas que vivem na cidade, por exemplo, o médico, o advogado que vive na cidade, o professor, todo mundo teve um avô, uma avó, um bisavô, um tio da terra. Todo mundo lembra do sítio, da família. Todo mundo tem umas histórias assim. Todo mundo gostaria de ter um pedaço de terra. Há uma vontade de voltar para a terra, de ser pequeno agricultor. Então, aí o Brasil foi cuidado na avareza por grandes. E continua assim. Como a gente vê a questão do agro no país, né? Como você disse, exporta sem pagar imposto. Trocou a mão de obra do trabalhador e da trabalhadora por máquinas. A tecnologia é importante, avança, mas nesse momento aqui, como não há um planejamento para integrar e reintegrar trabalhadores, o trabalhador é para sobrar no modelo que nós temos. Então, a ganância sobre as terras indígenas, sobre as terras públicas, ainda faz parte do modelo histórico atrasado que o Brasil tem. Então, a nossa legislação, por mais que ela tenha um capítulo na Constituição da reforma agrária, os governos não dão conta, na maioria das vezes, de implantar. Entrou o governo Bolsonaro aqui no Mato Grosso, eu vi um documento do INCRA do Mato Grosso dizendo: não é política de Jair Messias Bolsonaro fazer assentamento. E aí nós fomos lá questionar. Onde está escrito que não é política? A política está indicada na Constituição da República, não mudou a lei. Então, assim, o governo de plantão toma decisão de que ele vai fazer da forma que ele quiser. Então, Pedro e Roberto, eu vejo que tem que ter uma mudança de comportamento, uma política estruturante. Nós temos que mudar o modelo. Esse modelo agrário que nós temos, que é... Nós só plantamos cana-de-açúcar, tá? Hoje nós só plantamos soja. Quantos séculos nós estamos repetindo um modelo? Agora com tecnologia e tal... Mas nós estamos repetindo o modelo, enquanto os outros países do mundo assim não. E agora nós estamos com um governo de plantão que não move nada para fazer diferente, muito pelo contrário. Todas as orientações, todas as indicações é para exatamente preservar o modelo agrário exportador do Brasil do início da sua história. Então é como se nós entrássemos num trem, engatássemos uma ré e fôssemos 2, 3 séculos atrás. Tudo que se construiu, que estava se tentando fazer, toda a política agrária do Brasil, joga fora, rasga, pisa em cima, não faz nada. O povo empobrecendo cada vez mais, a fome, as pessoas do campo sem ter nenhum subsídio para plantar, para colher, para criar suas famílias e para sustentar a cidade. Eu sempre digo, tudo bem, soja equilibra a balança comercial, mas nós não nos alimentamos disso. Ela sai daqui para engordar porcos, gado, em outros países, não aqui. Então, assim, o nosso modelo é perverso, é ruim, é ultrapassado, só serve para um grupo muito pequeno, que nada de braçada em dinheiro, e o Brasil continua no modelo de muito para poucos e muito pouco para o restante da população. Esse é o modelo que nós estamos preservando, e o governo de plantão é um governo adequado para esse tipo de gente. Enquanto ele estiver aí, esse modelo só tende a piorar. Muito obrigado, deputada. Foi muito boa essa fala. Parabéns. Mas eu queria agora fazer uma última questão para o Roberto com relação ao ICMBio, que é a seguinte: a gente tem visto nos últimos dias algumas notícias de que o governo federal quer fazer uma fusão do ICMBio com o IBAMA. Eu queria lhe perguntar o que, que isso significa. De fato, é pura e simplesmente uma junção de dois órgãos ou tem mais envolvido aí? Significa a concretização de um contrassenso absurdo do governo Bolsonaro em relação à importância
da conservação e das unidades de conservação no nosso país. Para se ter uma ideia, Pedro, o ICMBio respeita a gestão das unidades de conservação liberais, naturalmente, não é? E são aproximadamente 80 milhões de hectares protegidos por essas unidades de conservação. Apenas para ter uma ideia comparativa, toda a agricultura brasileira, do mais humilde trabalhador rural de um assentamento, ao maior plantador de soja, que eu acho que ainda é lá, deputada Rosaneide Smage, no Mato Grosso, né? Toda a agricultura brasileira ocupa 75 milhões de hectares. Fora a pecuária, porque aí são mais de 200 milhões, né? Então, quer dizer, o ICMBio é responsável por um patrimônio extraordinário da nação do país, né? E que, ao ser criado, desenvolveu toda uma competência para cuidar dessas áreas e, além de cuidá-las, estudar e propor a criação de novas unidades de conservação. Ao, eventualmente, extinguir o Instituto e integrá-lo ao IBAMA, boa parte desse acúmulo conquistado ao longo dos anos de consolidação do Instituto vai se perder, porque não é automático que, ao fundir os dois órgãos, o modus operandi, a capacidade de planejamento, de gestão, de foco, de centralidade nas unidades de conservação seja mantido. Pelo contrário, o ICMBio foi criado justamente porque as unidades tinham, de certa forma, um acompanhamento secundário no IBAMA e pelo IBAMA. O foco do IBAMA sempre foi o foco de comando e controle, de fiscalização, de polícia, que é necessário e fundamental, coisa que não está exercendo plenamente agora. Então, regressar para esse modelo que já não funcionou historicamente, é realmente fragilizar não apenas as unidades constituídas, mas, sobretudo, comprometer fundamentalmente a ampliação do Sistema Nacional de Unidades de Conservação. Então, é mais um ato deliberado que tem como propósito fundamental justamente deixar as unidades de conservação e a ação de conservação no amplo senso, a deriva, talvez num espaço absolutamente secundarizado e marginalizado na estrutura do IBAMA. Então, não tem nenhum tipo de justificativa do ponto de vista científico, da gestão, né? Da capacidade de orquestrar as ações do governo federal em relação às unidades de conservação, fazer essa mudança. Deve ser combatida, deve fazer parte, inclusive, da nossa ação política no parlamento, nas frentes de luta, em todos os espaços, a denúncia e o combate a essa iniciativa, que no final e ao cabo é mais um ato de completa irresponsabilidade, de criminosa mesmo, porque fragiliza substancialmente a capacidade do Estado cuidar do patrimônio contido dentro das unidades de conservação. Tá certo, obrigado, Vicentinho. É muito triste tudo isso e a gente fica bastante perplexo, né, com a maldade mesmo. É um caso muito grande. Deputado, eu queria abrir para a senhora, não sei se a senhora quer complementar a fala do Roberto, e também já pedir para a senhora fazer suas considerações finais. Pedro, acho que o Roberto realmente chama atenção para o que é a política de responsabilidade do IBAMA e o que é do ICMBio. São ações que se integram, se relacionam, mas ações diferentes. Então, quando o governo coloca de juntar os órgãos, exatamente quando ele quer no MEC, ele fala, vou juntar a CAPES e o CNPq. Quer dizer, são órgãos correlatos, mas com ações e focos diferentes. Então, ele faz, eu vou economizar, e não importa o que ele vai destruir quando toma essa atitude. Então, é um governo que negacionista por essência, né? Nega a ciência, nega o
modelo ambiental que o mundo hoje busca e defende. Já começou o governo negando, dizendo que não ia fazer conferência do clima, dizendo que o clima do planeta não está se modificando. Então, quando é dentro deste conceito, desta linha, que ele diz que vai unir os órgãos e desrespeitando completamente aquilo que é necessário, que impacta o planeta neste momento, impacta o nosso país. Quero dizer, Pedro, que é função do parlamento brasileiro fazer essas denúncias o tempo todo. É nossa função, por formação, por história do nosso partido, se valer sempre da questão histórica do que a gente vem construindo enquanto trabalhadores e trabalhadoras no Brasil, sem olhar os nossos problemas no percurso, mas sempre apontando que a gente sempre teve foco, a gente teve políticas públicas de inclusão, a gente quer mais para todos. Inclusive, a gente quer um meio ambiente pleno para que homens e mulheres possam viver, animais, vegetais, possam estar aqui. A gente quer um planeta que a gente possa continuar habitando e que a gente possa continuar deixando de legado para os nossos filhos, filhas, netos, e que a gente possa ter gerações seguintes a partir da nossa. Então, esse é o trabalho que a gente tem que fazer. Essa comissão externa, para nós, é muito importante. Nós estamos trabalhando a muitas mãos. Há assessorias, né, de todos os parlamentares que estão na comissão, assessoria da casa, um apoio fundamental do Partido dos Trabalhadores a esta comissão, todo mundo debruçado, ajudando. Ninguém é dono de nenhuma verdade. As verdades, as convicções de cada um vão se complementando e vão fazendo os conceitos novos necessários para os passos seguintes. Muito obrigada pelo espaço. Acho que a TV PT dá uma grande resposta à sociedade brasileira quando ela abre as discussões, ela chama atenção do que são os temas mais interessantes para a nossa sociedade neste momento. Temos que dar passos seguros, não podemos recuar, não podemos tergiversar. Temos que focar no que é melhor para toda a população, sem participar de governo que quer pouco para distribuir para todos e quer muito para essa meia dúzia que comanda economicamente o país. Muito obrigada e fico sempre à disposição, e a comissão quer sempre estar aqui na TV PT dizendo o que está fazendo. Tá certo, muito obrigado, deputada. Eu vou passar para o Roberto e vou só dizer, lembrar, como disse o ex-presidente Lula na entrevista hoje ao País, né, que essa construção dessa sociedade com mais direitos, mais igualdade, enfim, tão melhor, que isso seja um novo normal, né? Vizentinho, por favor. Pedro, apenas para enfatizar que a principal defesa que possamos fazer do legado construído e conquistado pela sociedade brasileira em termos de política socioambiental nesse país é justamente derrotar o governo Bolsonaro. Não tenhamos dúvida disso. Isso não significa que não façamos e continuaremos fazendo todo tipo de resistência. A deputada Rosa Neide aqui deixou isso muito claro, por exemplo, no parlamento, né? Construindo alianças, buscando realmente fazer com que não tramite, não se aprovem retrocessos ainda mais draconianos em relação ao que está sendo feito, naquilo que o ministro Salles chamou de passar boiado, diz respeito às normas infralegais que eles estão realmente revogando, e que talvez no próximo período nós tenhamos que justamente buscar alterar essa correlação de força na sociedade brasileira através da ampliação do debate em torno deste plano. A deputada disse que nós precisamos mudar o modelo do país de desenvolvimento. E o PT tem uma proposta concreta, tem um plano. E é um plano generoso, inclusive no que diz respeito às questões ambientais. Nesse plano, um dos seus eixos fundamentais, estruturantes, estratégicos, diz respeito à transição ecológica. É um grande chamado, não só em defesa dos nossos bens comuns, dos territórios, das áreas protegidas, mas também a todos os segmentos da sociedade, incluindo o setor empresarial, que se opõem a essa política ambiental, que, ao fim e ao cabo, é nociva ao país enquanto nação, enquanto possibilidade de um futuro, né?
de tal maneira que eu concluo com esse ponto de vista. Passamos do nosso plano de reconstrução e transformação do país, do Brasil, a nossa principal tarefa daqui para frente, né? Mobilizando em todos os rincões desse país aqueles e aquelas bem intencionados, que sabem, têm clareza, que a única forma de derrotar essa política ambiental e essa política é derrotando o governo Bolsonaro. Obrigado, Pedro, pela oportunidade aí do debate e uma saudação à deputada Rosa Neves. Tá certo. Obrigado, Roberto. Obrigado, deputada professora Rosa Neide, por terem aceitado o nosso convite. A gente está sempre aberto, vamos continuar debatendo aqui a questão ambiental. A gente já debateu na quarta-feira da semana passada, hoje de novo, e enquanto for necessário e importante, a gente vai continuar falando sobre isso. Então, muito obrigado a vocês que nos assistiram. Compartilhem o vídeo para que mais pessoas assistam e tenham acesso a essas importantes informações que aqui foram ditas pelo Roberto, pela deputada professora Rosa Neide. Obrigado, boa noite, até a próxima.